A IMEP participou da 21ª edição da Tecno Show Comigo, a maior feira de agronegócio do Centro-Oeste brasileiro, realizada na cidade de Rio Verde, Goiás, uma das cidades que mais produzem grãos no Brasil, movimentando bilhões em negócios. Onde nossa empresa participa desde as primeiras edições, junto à cooperativa Comigo. Grande movimento de pessoas durante a feira, visitantes de várias partes do Brasil, prestigiando os estandes dos fabricantes de máquinas e implementos agrícolas participantes. A Tecno Show é uma feira de cores vibrantes, cheia de energia e vida, com cenários exuberantes, para gravarmos na memória. Um ambiente agradável e bem cuidado para que os visitantes possam ter uma grande experiência em família e entre amigos. A feira é um grande evento para a região, movimentando milhões na cidade. Recebemos em nosso stand as nossas revendas parceiras e realizamos grandes negócios. Além de acordarmos novas parcerias nos estados do Centro-Oeste, principalmente em Goiás. Com o stand movimentado, apresentamos nosso portfólio de produtos, como pulverizadores e carretas tanques para calda pronta, carga e descarga de água limpa e diesel. Mas quem roubou a cena foi o nosso drone para pulverização DPI 40, juntamente com a carretinha logística, para facilitar a operação e deslocamento do drone no campo. Um sucesso durante a feira, com várias unidades vendidas. Contamos com a participação das atuais e futuras gerações do agronegócio, onde podemos explicar sobre o nosso lançamento, DPI 40, e nossos portfólios de produtos e serviços. Agradecemos a todos nossos visitantes e clientes que nos prestigiaram na Tecno Show Comigo 2024. Nos vemos no próximo ano. Estaremos na Agri Show. Visite-nos. IMEP 50 anos.